Jackson Game de volta aqui com 7 Days to Die. Vamos com a nossa motinha aqui que me arrumaram aqui. Modo criativo do multiplayer, né? Vamos vasculhar se a gente acha alguma coisa aqui e tentar passar a noite em algum lugar se não cair a conexão. Para muitos que não sabem, o 7 Days to Die não é a mesma coisa do PC, tem algumas diferenças do One para o PC. Então aqui você não encontra um modo single player, só multiplayer, mas tem vários modos multiplayer. O barulho do relâmpago foi aqui em casa, quer dizer, fora da minha casa, né? Lá no templo, lá fora, não no jogo. Engraçado que até agora eu não vi um zumbi sequer, cara. Desde a hora que eu comecei a jogar e da hora que eu comecei a gravar. Vamos dar uma luteada aqui para ver se achar algo. O controle é um pouco mais lento, né, galera? Puxar o item para o inventário é diferente do PC um pouco. Vamos ver se a gente chega em algum lugar para poder nos esconder e preparar o lugar aí para a gente tentar sobreviver. Um cortezinho básico aqui, né, para não enrolar. Estamos chegando no lugar aqui e com certeza vai ser aqui que a gente vai passar a noite. Eu encontrei com alguns jogadores online no caminho, mas eles foram para outros cantos, né? Cada um cuida de si. Essa aqui é a motinha do meu amigo Joseph, sobrevivente. Eu só acho que eu tô pilotando melhor do que ele, né? Porque eu já vi ele levando uns tombos. Vamos abrir aqui. Thank you.
Pronto, agora vamos vasculhar. Bem, já passou mais um tempinho, estamos aí já começando a sobreviver. Já passou das 10 da noite, o tempo passa devagar nesse modo aqui, esse modo criativo, ele passa devagar, bem devagar mesmo do que normal. Pegar uns itens aqui e preparar a armadilha aí na porta, né? Vocês viram até que eu deixei a motinha na porta lá para atrapalhar um pouco. Mas enquanto eu preparo aqui, monto. Mas pelo que eu vi até agora, eu vou sobreviver. Tô ouvindo alguns latidos de cachorro, algumas coisas, mas aqui é uma área bem fechada. Só tem um portão aberto. E eu reforçando a área aqui do prédio aqui dentro, onde não vão ter como entrar não. Lobarada já tá lá fora, os cachorros, zumbi já tá lá fora me esperando. Eu vou botar uma armadilha aqui na porta. Galera, infelizmente caiu. Então eu volto com o próximo episódio como terminou isso aqui. Valeu, até mais. Infelizmente caiu a conexão.